Olá, uma ótima tarde de terça-feira para todos vocês. Uma tarde abençoada para você, meu amigo Bareta, e toda a sua equipe. Já já eu quero fazer uma oração em favor de todos vocês. A senhora, o senhor que deseja incluir o seu nome, o nome do seu ente querido, enviando mensagem pelo WhatsApp e incluindo os nomes dos mesmos, isso é possível. Aparece agora o número no seu vídeo, 981-534119. Agora, antes da oração, deixa eu falar uma coisa para vocês, telespectadores. Vazio, tristeza, angústia, vontade de morrer, ver uma vida fracassada. Eu sei que muitos estão assistindo agora, nesta tarde de terça-feira, esse programa e diz assim, olha, a minha vida está aí. Eu sei. Mas sei também que você que sofre com tristeza, angústia, depressão, você tem sido dominado, dominada pelo medo, pela uma dúvida, pelo um complexo. Maus pensamentos, pensamentos de dúvida, de fracasso, aqueles pensamentos que dizem assim, não posso, não vou conseguir. Na verdade, você pode sim, vai conseguir. O fato da senhora, o senhor está acompanhando essa programação e a oração que eu vou fazer agora dentro do programa do Bareta não é em vão. Não é um aborto da natureza. Deus tem um propósito e vai mudar a sua vida. Acompanhe só esse testemunho e eu já volto orando em favor de todos vocês. Eu cresci num lar destruído, numa família destruída. Meu pai bebia muito e o vício dele trazia muitas brigas para dentro de casa. Então eram brigas constantes. Ele chegava a ponto de agredir minha mãe, tanto fisicamente como verbalmente. E aquilo, vendo toda aquela minha família destruída, aquelas brigas constantes, eu cresci magoada, eu cresci revoltada com aquela situação de ver a minha família daquela forma se destruindo. Muitas vezes eu achava que na minha também seria daquela forma. Então eu fui crescendo com ódio, ódio do meu pai pelas atitudes que ele tomava, ódio daquela situação, revoltada pela vida que eu levava. E quando eu cheguei na adolescência, essa revolta, esse ódio, fizeram com que eu procurasse meios errados de tentar preencher o vazio que havia dentro de mim. Então, eu comecei a me envolver com más amizades, a ser uma pessoa muito triste, muito amargurada. Eu tinha pesadelos, comecei a ter pesadelos horríveis que me tiravam a paz, porque o entardecer, quando a noite ia chegando, aquilo já me trazia amargura, já me trazia tristeza, porque eu sabia que quando eu dormisse ia haver aqueles pesadelos horríveis que eu não conseguia me libertar deles. E assim eu fui indo a minha vida até que o dia em que eu cheguei ao cenáculo e ali eu ouvi que se o Espírito Santo ele se apossasse de mim, toda aquela situação, todo aquele sofrimento cessaria. E eu busquei o Espírito Santo, porque eu acreditei que somente Ele podia mudar toda aquela situação. E eu buscava Ele ardentemente. E eu me lembro que aquele dia foi o dia mais especial de todos. Nenhum dia vai ser comparado àquele, porque o Espírito Santo ele estava dentro de mim e Ele trouxe para mim uma alegria que ninguém poderia me dar. Então hoje eu sou feliz. Hoje eu tenho uma vida transformada, eu não tenho mais o ódio que eu tinha dos meus familiares, não existe mais, hoje existe amor, hoje eu pude ver, eu posso ver a minha família transformada. Hoje eu sou casada com um homem de Deus que me faz feliz, que eu amo e que me ama e que me trata bem. Hoje eu tenho um lar abençoado, toda a minha vida mudou. Hoje eu sou uma pessoa totalmente diferente do que eu era antes, porque o Espírito Santo se apossou de mim. A oração é o elo que nos une a Deus. Através dela, nos libertamos das cadeias que nos aprisionam, da morte que nos persegue
e encontramos a verdadeira razão de viver. É momento de oração. Vamos falar com Deus. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, eu venho te pedir por esta criatura que não consegue ficar quieta. Ela sempre tem algo para falar. Mas sabe por quê, meu Deus? Porque dentro dela há uma angústia, uma tristeza, um vazio, uma dor. É a dor da perda do marido que a deixou. É a perda do filho que está nas drogas. É a perda de um familiar que ela teve que enterrar. E com isso, meu Deus, essa criatura tem vivido reclamando, murmurando, resmungando. Mas o Senhor, meu Deus, é misericordioso. E não somente misericordioso. É do Senhor que vem o socorro. É do Senhor que vem a resposta. Então agora, meu Deus, venha ao encontro desta criatura e que ela seja agora alcançada por Ti. Que essa tristeza, que essa angústia, esse pensamento de morte, esta criatura, meu Deus, que tem pensado em morrer, ela tem pensado em sumir, ela já jogou a toalha, ela já se entregou a essa situação difícil, caótica, humilhante que ela está enfrentando. Então toca, toca, meu Deus, nesta criatura e seja livre agora, minha amiga, meu amigo, dessa tristeza, desse vazio. Seja livre agora dessa depressão. Seja livre agora dessa doença. Esta criatura que tem sido escrava dos remédios. Esta criatura, meu Deus, que tem sido escrava de um fracasso na vida sentimental, aonde as brigas, os vícios, a discórdia, a falta de respeito tem reinado no seu matrimônio. Assim como tu transformaste a água em vinho, transforma, meu Deus, o amor, a dor, transforma o sofrimento, a infidelidade, a tristeza em alegria, em paz, em amor, em felicidade. Ó soberano Deus de Israel, abra as portas em favor desta criatura que necessita de um milagre na vida econômica. Toca, meu Deus, toca nesse filho que está perdido no submundo das drogas, trilhando os caminhos tortuosos da vida. Estenda tuas mãos agora para levantar o que está caído, para fortalecer aquele que está fraco, meu Deus. E que ao término desta oração, que termine também a dor, o sofrimento desta criatura. Consagra este copo com água e transforma agora, meu Senhor, esta água no elo, na ponte, na ligação entre o Senhor e todos aqueles que necessitam agora de um milagre para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Receba agora força para viver e vencer. Graças a Deus. Minha amiga, meu amigo, eu duvido que a sua vida vai continuar do jeito que está. Ela já começa a mudar a partir de agora. E nesta quarta-feira, grave bem, nesta quarta-feira, nós estaremos às 19h07, numa noite especial, numa noite que dar-se-á início a uma página virada. Como assim, bispo, uma página virada? Essa dor, esses problemas, essas aflições, essas angústias que vem lhe assolando, a partir de agora, vai ser uma página virada. E uma nova história a senhora, o senhor, vai escrever. Nós estaremos nesta quarta-feira, amanhã, 19h, na rua Santa Catarina, 136, no bairro Siqueira Campos. Um forte abraço, Deus abençoe a todos, um abração para você, meu amigo Bareta, toda a sua equipe e todos os telespectadores. Com licença.